Ai, hoje eu sonhei, né? Dedo. Eu vou mostrar um pouquinho desse jogo pra você. Eu falei que era de jogos legais que nós deixamos um pouquinho quieto, mas não é. Eu baixei, eu achei que ia ser legal, mas só é uma cópia dele, porque eu não tenho notebook e eu só tenho um Motorola 9, então, mas vai ser bem legal, só pra vocês verem. É assim que nós começamos o jogo. Gente, esse é o Tedo, só uma copinha dele, mas é bem legal. Vamos usar nossa marretinha pra quebrar algumas coisas. Não, galera, vamos pra outro mapa, não dá. Daí nós começamos nessa tela aqui, galera. Daí vocês clicam aqui, ó, Start Game, onde que eu vou colocar nesse, tipo, o sinal de mais aqui, ó. Do lado de sair dessa seta, é esse daqui, ó. Daí você escolhe, daí eu vou escolher esse. Daí nós vamos no mapa, né? Depois eu vou mostrar o nome. Just Go, vocês já conhecem o Just Go, ou alguns não. Mas vou gravar um vídeo só pra isso. É tipo uma cópia, mas é bem legal. Muito legal. Muito legal. Daí nós só espera a marreta se girar, né? Nós estamos no mapa, meu filho. Daí nós escolhemos o tipo de arma que nós vamos. Aí nós pode pegar uma. Cara, esse jogo só no meu celular tá crashando tudo. Ai, meu Deus. Galera, tá travado. Olha minha câmera. Então é aí que tá travado. Nós ainda vamos ao vivo. Nada me para de gravar o vídeo. Finalmente foi. Cara. Não, galera, não dá pra gravar vídeo assim. O jogo é tão pesado. Ai, finalmente estamos conseguindo andar. Sou eu que tô andando aqui. Porque não tem uma caixinha que era para ter aqui do lado.
Bora andar. Galera, meu dedo fica na frente do nar. Ah, galera. Galera, eu quero pausar aqui o vídeo, galera. De novo no jogo. Não vou mostrar na cara. Que saco. Também não vou mostrar nem pra atrapalhar. São coisas que tá bom. Start game. Em que modo que eu tô jogando? Que tá ruim de jogar. Max Play. Vamos diminuir pra 2 player médio. É isso. Time DAI. Tá, agora nós já consegue começar aqui. Play hoje. Aqui no Play. Meu violão te estragou. É um violão de brinquedo aqui. Galera, é muito violão que eu fiz agora. Eu recomendo ninguém ver. Já quebrando tudo, já tá fazendo. Não dá, galera. Não dá. Todo mundo porque não vai dar. Deixa eu colocar esse vídeo. Galera. Eu já volto, né? Olha. Tá no último. Eu acho que vai ter cara me perseguindo. E ainda não tem a carniça da caixa do meu lado. Eu desisto. É o fim do posto nesse canal. Não, deixa eu sair do jogo, não. Acabou. Não sei o que tá de errado. Que vocês têm esse jogo e já instalou ele. Você viu algum vídeo no GSCode? Por favor, que tu pesquisou esse nome, me avisa. Deixa um comentário, porque eu tô enganado. Tá 10 player. E não é 10 player. Não tinha player. Vamos nesse, galera. Não dá, galera. Eu já tentei várias vezes. E ficou meio largo.
que aconteceu comigo. Ah, galera, finalmente. E quem aposta que vai ter um monte de cara com arma me atirando? Vai, deixa comentário. Vocês gostam, né? Desse tipo de jogo que não tem ninguém. Ninguém pra me atrapalhar. Eu vou desinstalar esse jogo e baixar de novo, tá? Não tá dando nada. Não tá dando. Tá, bora lá, galera. Bora. Já cansei também disso. Do jogo também. Aí, ó, galera. Vou chorar aqui. Raiva, cara. É isso que eu... E você diz, o que você usa pra dar efeito em vídeo? Esse daqui é música. Esse daqui é efeito. Mas... vocês perguntam... Qual jogo? Pois vou mostrar pra você agora. Não é esse. Aqui, ó, só o nome dele, mas ainda não acabou o vídeo, porque você já viram que não deu certo. E finalmente, vamos ver que deu alguma coisa certa. Porque eu acho que deu nada. Mas não custa testar, né? Vamos, galera. Dessa vez que não for, que tá bugado o jogo, que eu baixei um jogo bugado, que não dê certo. Já deu pra fazer.
Travou tudo. Galera, crashou. Não consigo mais entender. Não consigo andar. Crashou tudo. Ok, galera. Que vai dar agora? Coloca. Galera, vídeo porque essa eu tô me matando. Também eu tô no seguinte, esse jogo era tudo normal. A gente consegue mudar de esperança agora. Tá difícil pra nós, né? Isso mesmo. A casa que vem nós vamos usar. Maravilha! Finalmente eu vou poder mostrar o jogo pra vocês. Porque eu descobri. Daí, como é que funciona? Nessa caixa tem tudo. Vou pegar esse presentinho. Nós pode botar os caras. Mas eu não sei botar nada. E nesse mapa não dá pra spawnar carro. Mas que delicinha. Esse jogo é um lixo porque você destrói tudo de uma casa. Só que eu não tô fazendo esse vídeo. Eu até falei errado. Vocês ouviram o barulho que acabou de dar? Uma de fogo. Que é bem aqui. Tá
gravando um pouco, mas eu já joguei com combate. Dá bastante. Vamos liberar essa casa de fogo. Vocês duvidam? Vamos ir na base militar, porque agora eu já... Nosso vídeo vai ser mais longo ainda. Galera, eu não tô conseguindo entrar mais no jogo. Até eu tô gravando aqui. Será que é esse mapa aqui, ó? Que tem um monte de casa. Eu acho que é o mapa que é muito grande. Aqui, ó, base militar, mas não vou entrar nela, mas sim. Então, bora fazer umas quebradinhas um pouquinho aqui. Todo mundo vai aceitar. Tenho certeza, enfim. Ninguém desmolixa. Começando de novo. Aqui, ó. Acho que é só nesse mapa. Não tem outros mapas que dá o carro também, né? Será que eu entrei nesse e nem percebi? Colocar dinamite aqui. Colocar uma bazuca aqui. Colocar uma arma aqui. Outra arma e outra arma. Tamo rico, rapaziada. Tem vários. Bora salvar. O meu mundo. Nossa, passada já dá pra ter uma... Calma. Dá pra fazer muita coisa. Destrui uma barra de metal. Obrigado, casa. Não foi muito bom. Estrago não. Não vou ir até aquele helicóptero. Pois é.
Galera, o vídeo tá ficando muito grande, eu acho. Então vamos ficando por aqui, né? Porque já não tem muita mais coisa pra fazer. Pô, mas não tem nada pra fazer não. Aqui eu já faço tudo. Já pode ir embora. Pode? Não tem nada demais. Já pode ir embora. Tá bom, tchau.